leve. Acordei num mato estranho, não lembro o que aconteceu. Espero que os meus órgãos ainda estejam todos aqui. O sol sobe, a cabeça roda com a dança dos urubus. Tem algo estranho, diferente no que eu vivi. Acordei num mato estranho, não lembro o que aconteceu. Espero que os meus órgãos ainda estejam todos aqui. O sol sobre a cabeça roda com a dança dos urubus. A dança dos urubus, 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 a dança dos urubus. Oi! A última foto você nem tá lá em cima mais. Muito complexo. Reconhece? Gente, não vou me sair. Cara, eu acho que é da lua sua, deve ser. Tudo que tem que sacar de ouro. Na hora que acabar a peça, na hora que eu trago aqui, cheguei. Nossa, a sessão brasileira tá comentando. Assim, claro. Meu pai. Quando ele chega aqui, meu Deus do céu, cara, vamos ver o que aconteceu. Então. Errei uma coisa, eu preciso melhorar. Olha que é outra coisa. Gente, ó, diante de mãos, eu já vou aqui. É a única coisa que pode colocar agora nesse aqui. Fazer mesmo para levar o ingresso.